Matou, amigo. Então essas eleições iam dizer, a humanidade vai ser censurada ou a humanidade vai poder falar na internet? O que que será da internet no futuro? Essas eleições eram sobre isso, cara. O que será do futuro? C4 balas. Ai, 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 tá aí, tá aí. Skin por caixa. Tem só pegando a caixa. Ah, beleza. No pó? Inventário? Pó. Já te adicionei, Surina. Será que você não é? O que você tá rindo? Não, pô. O cara vai falar com a Serene. Serene? Serene? Você é bobinho? É, mal menos. O Azul. Oi. Tu é o Ornot mesmo? Só... Porra nenhuma, meu primo colocou essa bosta de nome no jogo. É que ele jogava PB, né? Ah, seu filho nem tava jogando isso. Ele jogava bem pra caralho de Glock, né? Jogava. Ele tá falando que eu sou ruim? Compra Smoke. Zeus. Tô sem arma.
Se arma não tem... Esqueci o nome. Dinheiro. Ah, porra! Au! Não, foi mal. Tá. Breathe, breathe. Não, não fa... não acesse isso. Carroção. Sim, carroção. Acho que é o que? Não tem nada. Tem dois carroças. Um muito miado. É, dois miados. A bomba caiu no meio. Pelo menos dois aí no meio ainda. Caramba, que isso, velho? Aí jogou. Tapete tem, vamos tapete. Mandando todo el dinero en el jungle. Cuidado, ratas.